Fala pessoal, beleza? Tudo bom? Eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Hoje nós vamos falar aqui sobre as 7 armitas bem fortes que você pode ter passado desapercebido, mas que é interessante você pegá-las, porque elas são bem criativas, legais e poderosas até. Eu vou mostrar como elas são, vou mostrar onde pega, vou mostrar as possíveis builds para essas armas. E aí, você fica à vontade de escolher a sua, deixa aqui nos comentários qual dessas você mais gostou. Antes de começar o vídeo, quero lembrar aí que a nossa pré-venda da caixinha Souls ainda está rolando. Então quem quiser garantir a sua, né, acessa aí o primeiro link que tá aí na descrição, né, vem estatueta, vem blusa, vem copos tematizados aí, Souls, bem legal. Por aí vai. Então, puxa seu banquinho e vem com nós pro vídeo. A primeira arma que nós temos aqui é a Ringed Finger, né, ou dedo com anel. Essa arma ela é muito bizonha porque, tipo, ela simplesmente é um pedaço de dedo que você ataca. Ela tem uma velocidade bem ok, porém, ela tem uma weapon art que você, ao apertar ali o L2, o dedo fica simplesmente gigante e você dá um peteleco, tipo, no inimigo. Tranquilo, então essa arma aqui é incrível se você quiser dar uma dedada nos seus inimigos. Olha que maravilha, né, quinta série incrível. Essa arma ela tem uma escala aí, tanto em força quanto em destreza, então é legal você fazer uma quality build, né, colocar status iguais tanto em força quanto em destreza. Esse peteleco que ela dá não é algo muito absurdo de forte, ele parece muito mais interessante num PVP, mas isso aqui dá stagger nos inimigos, quebra a postura e você ganha uma hyper armor muito boa durante a castação disso aí. Ou seja, né, os inimigos não conseguem tipo cancelar toda vez a sua animação do peteleco. Isso pode ser muito útil no PVP. É uma arma bem única, bem curiosa. Você consegue ela lá no Monte Gelmir, né, subindo ali a área do mapa, do terceiro mapa. Você vai contornar, você vai passar por uma torre, onde você vai contornar todo canto, onde você vai achar ali uma dungeon de lava onde fica aquele cavalo subindo e descendo, né? Você vai ter que descer até o fim, onde você vai chegar numa parte que só tem lava para você descer. Recomendo você equipar uma adaguinha, mas dá pra ir andando, por exemplo. E aí você pode ir andando pela lava mesmo, ela não dá um dano tão absurdo assim. Você pode descer por ali. Fique tranquilo que quando aquele cavalo subir, você vai descer por ali, ele não vai te atingir ali. Pode descer calmo e sereno, tá? E aí, né, você vai pegar o seu caminho ali, você pode dar uma pausa ali nas direitas e depois você vai reto, ou você desce direto e vai para a esquerda, onde você vai encontrar um baú que vai estar esta arminha aí, a Ringed Finger. Maravilha para dar uns peteleco nos inimigos. Uma arma bem divertida, tanto no design quanto na sua skill, é a espada do flagelo, aquela espada que você pode pegar depois que você derrotar o General Radahn. É justamente a espada do boss. E o legal é que essa é uma arma grande, mas quando você equipa ela em duas mãos, ela vira uma arma de empunhadura dupla. Então são duas armas gigantes, igualzinha do boss, para você se divertir na alegria de viver mesmo. Essa arma é interessante para quem tem uma build full força, porque ela basicamente tem a melhor escala com força. E a habilidade dela é bem legal, principalmente contra alguns grupos de inimigos, cara. Porque você vai bater no chão, ele vai puxar os inimigos e dar um dano ao mesmo tempo. Então é um dano em área bem alto. E se você apertar o R2 de novo, você vai bater no chão e vai fazer uma mini explosão em área. O que torna essa arma extremamente divertida de se jogar. Ela é bem diferente das outras, ela é bem estilosa. Duas armas gigantes, uma em cada mão. Pra você pegar essa arma, você vai ter apenas que ter derrotado o General Radahn. E aí você vai lá na tábua redonda, na velhinha que tem ali com os dois dedos, que ela pode transformar a lembrança do boss em arma. E uma dessas é a arma do General Radahn, onde você pode pegar e usar. Outra espada nós temos, a Espada Grande da Ruína. Essa daqui é uma sucessora espiritual da Fumê da Great Sword. Se você gostava da Fumezona lá dos Dark Souls, essa aqui é o caminho. Tanto que ela tem uns atributos bem parecidos. Ela tem uma escala S com força, então uma espada focada aí nos guerreirão que usa força, simplesmente full força no seu principal atributo. Ela é lenta, porém poderosa, e ela ainda tem um ataque ali de gravidade que ela bate no chão e faz um rastro, que inclusive até tem ali um alcance muito bom. Então você consegue até ter uma distância segura para você usar isso aqui e acertar alguns inimigos. Essa espada aqui, inclusive, ela serve para você platinar o jogo, então você precisa ter pego ela, caso você for fazer essa platina. E para você pegar ela, requer um pequeno passo. Você precisa ter primeiro derrotado também já o General Radahn. Depois de ter derrotado o General Radahn, você vai voltar lá no Castelo da Juba Vermelha, onde você enfrentou ele, né? Lá no sul de Kaelid, e você vai falar
com o NPC que tá lá, aquele NPC que te guiou basicamente ali na luta com o general, que parece o Gael. Ele vai falar que tem coisas pra fazer e blá blá blá, e aí você vai no seu mapa e você vai dar um fast travel pro mesmo bonfire dessa área, vai voltar pra bonfire dessa área, tá? Mas tem que ser um fast travel. E aí vai ter uma barreira ali de boss onde você vai ter que ultrapassar e enfrentar dois chefes ali dentro desta área. Derrotando esses dois chefes, você vai ganhar automaticamente a espada grande da ruína. Maravilha de viver. Em sequência, nós temos a Lâmina Blasfema. Essa espada, primeiro, ela já me compra pelo visual, cara. Ela é um visual com um monte de, tipo, uma corrupção na espada, só que aquilo fica se mexendo, uma animação muito legalzinha, sabe? Então, me chamou muita atenção, eu achei muito interessante o visual, o design dessa espada. Ele já é algo da hora, bem legal, né, pra você usar. Outra coisa é que ela tem uma escala um tanto diferente. Ela escala bem com fé, mas ela também escala bastante com força e destreza. Então você pode aumentar um pouco de força e destreza, tipo deixar 20, 25 em cada e depois aumentar só fé, que ela vai ter uma escala boa e eventualmente ela fica até bem forte aí pra você. Pra você pegar essa arma, você precisa ter derrotado o Rickard, que é um boss opcional que fica lá na mansão Vulcano. Caso você não saiba como chegar ou ativar até ele, é uma parede invisível que fica ali em um dos quartos, mas tem um vídeo nosso aqui mostrando como acessar todos os chefes opcionais e o Rickard está entre eles. Então você precisa derrotar o Rickard, que aí consequentemente você vai conseguir essa arma com um visual único. É um visual quase único, né? Muito legal. Outra arma que nós temos é a lança do Grand Sax. Alguns a chamam da arma do Nameless King. Esta aqui é uma lança. Aí, e essa é uma das armas que, se você quiser platinar o jogo, você precisa pegar ela. E dependendo, se você passar do ponto, você não consegue mais pegar. Então, se você tiver acesso à cidade ali normalmente, pega logo essa espada aí, mesmo que você não vá usar. Vai que no futuro você queira usar, né? Esta arma aqui, então, você vai pegar na localização depois de você enfrentar o primeiro boss grande da área ali da cidade. Você vai seguir em frente ali na saída da capela, onde você vai encontrar um elevador. E no horizonte tu vai ver uma arma gigante perfurada assim no solo. É em cima daquela arma que tu vai pegar. Em frente dela tem tipo uma areazinha quebrada onde você pode pular e cair. E lá na arma em cima você vai achar essa arma em questão. Essa arma ela tem bastante dano base como dano de raio. Você vai querer usar ela com destreza e força, colocando um pouco mais de destreza, talvez uns 15 a mais de destreza do que força. E ela tem uma habilidade muito da hora, que quando você aperta o L2, seu personagem vai tipo levitar no ar e tacar um raiozão bolado. Essa arminha upada, esse raiozinho vai ser útil, vai dar bastante dano e tem um alcance bem interessante. É uma arma bem única, uma lança bonita visualmente também, com uma skill muito legalzinha. Aqui nós temos a espada do código. Essa espada ela tem um visual muito diferente, ela é como se fossem várias escrituras de runas ali. Me lembrou as escrituras do anel do Senhor dos Anéis. Esta arma aqui você também pega na cidade, você precisa viajar para este ponto aí, onde você vai ver umas casinhas, umas cabaninhas, onde sobe pelas árvores. Só que ao invés de você subir pelo galhozão da árvore, você vai pular em cima da construçãozinha e você vai chegar na tábula redonda ali, só que dessa versão destruída. E ali dentro dessa mesa redonda, lá na área onde seria que ficaria os dois dedos, vai uma porta que você tem que abrir, você vai encontrar a Colded Sword. Essa espada é bem legal pra quem busca fazer magias de fé. O único problema dela é que ela, tipo, ela é interessante, ela é diferentona, mas ela pode não ser muito forte. Pelo fato de que ela só tem dano sagrado, ela não tem dano físico. Se você encontrar por algum acaso um inimigo com resistência, ou um inimigo com dano nulo, por exemplo, a sagrado, essa arma vai se tornar inútil, tá? Mas ela é bem divertida de se ver, assim, bonita, e é legal pra quem tem uma build de fé ali e quiser uma coisa opcional, sabe? Ela tem ali um dano que ela aumenta muito de tamanho quando você tá usando um weapon art e corta vários inimigos de uma vez, que isso aqui dá um dano muito bom, principalmente inimigos com fraqueza, e é uma arma bem diferente por causa disso. Nós temos mais uma arminha legal aí de empunhadura dupla, que é a lâmina ornamental. Ao você utilizar a magia dela, né, o L2 dela,
você simplesmente imbui a arma com dano de choque e ela muda um pouco o moveset do ataque rápido, ela começa a dar as perfurações ali, bem legal, tem um moveset bem interessante e é mais uma arma estilosa. Eu adoro essas armas aí de empunhadura dupla, assim que você não precisa pegar duas armas iguais para fazer o esquema funcionar, sabe? Essa é uma arma focada para os usuários de destreza, ela tem a sua melhor escala com destreza. Pra você pegar ela, você tem que voltar na área inicial do jogo. Pois é, você tem que enfrentar aquele boss tutorial que provavelmente você faleceu. Mas relaxa, que se você faleceu pra ele, como 99% dos jogadores, você pode voltar nesta área. Pra isso, você tem que ir lá em Liurnia, lá no topo, nessa posição aí de Liurnia, lá no canto esquerdo do mapa. E lá vai ter um local com vários teleportes, onde você precisa de uma chave. Não é uma chave de pedra, é uma chave de pedra diferente, né? Uma chave de pedra imbuída. E nesse mesmo lugar, lá no topo ali, você vai encontrar um baú com essa chave de pedra imbuída. De frente pra esse baú, né, virando pra direção oposta, pra esquerda, a primeira torrezinha pra esquerda é onde você vai usar essa chave. E lá você vai ser levado de volta pra luta inicial contra esse boss, que vai estar provavelmente falecendo pra você com dois golpes. Ele vai estar bem fraco aqui. E aí você simplesmente vai pegar um escudo, inclusive, e vai pegar também a lâmina ornamentada, que é bem daorinha, bem legalzinha de se ver. E por último, nós temos uma poderosa e maravilhosa katana. As katanas aqui do jogo estão bem legais. Eu fiquei um pouco indeciso de qual colocar. Mas eu gostei da Rivers of Blood, porque sangramento nesse jogo é OP, e essa espada aplica sangramento muito legal. Ela você consegue lá no sul da igreja do mapa dos gigantes, né, o quarto mapa que você desbloqueia. Você vai ser invadido por um NPC. Dica, eu fui invadido por esse NPC e decidi matá-lo depois, eu tava tomando uma mini sova dele, né? Aí eu marquei no mapa e falei, depois eu volto. Porém, depois de voltar lá, ele não me invade mais, então já derrota ele. Se você morrer, não tem problema, tá? Ele vai te invadir normalmente. O problema é que eu continuei o jogo, eu não sei a partir de que momento ele para de te invadir. Então, mesmo que você sofra, derrote ele, tá? Não é tão difícil, eu que fiquei meio com preguiça mesmo, achando que dava pra voltar depois. E ele vai dropar a máscara dele e vai dropar também aí a Rios de Sangue, que é uma katana já toda ali vermelhona, como se fosse manchada de sangue, visual estonteante, e ela tem um ataque que ela corta ali com um vermelhão assim de sangue, que lembra muito a espada imortal lá do Sekiro. Essa espada é incrível, e tem bosses ali que viram um queijinho, velho, já era, essa espada derrete por causa ali do sangramento. Se você usar aquele mímico, né, que é, te copia aquele summon, mano, você vai aplicar muito sangramento em bosses que são fracos contra ele, é incrível. É uma katana muito interessante, e ela vai escalar, né, como muitas katanas, com destreza. Então, se você tem uma build dex aí, ou quiser fazer uma build dex, essa é uma arma a se cogitar. E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal se tiver mais algumas armitas que vocês achem bem legais. Pode deixar aqui nos comentários, que se pá, a gente faz mais umzinho. Então eu fico por aqui, um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. É nóis, e fui!